maravilhoso, meu irmão. Glorifica Ele esta noite. Movimento conjunto estrela da manhã. Glória a Deus. Glória a Jesus. Seja grato, irmão, pelo que Jesus fez na sua vida. Pelo que coisa melhor do que o homem servir a Jesus de Nazaré. Aleluia. É um privilégio você servir ao Senhor. Com alegria estar aqui na casa do Senhor para glorificar Ele. Oh glória. Sou muito grato ao meu Jesus pelo que Ele tem feito nas nossas vidas. Aleluia. Aleluia. O conjunto salve a amada igreja com a paz do Senhor. Vamos louvar o Senhor porque Ele é digno, irmão, de toda adoração. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Eu quero adorar diante da morte, não vou me prostrar. Ele adorou naquela situação, depois que o filho morrer. Será que pode ser assim nos dias de hoje, mesmo na decepção, Deus achar um adorador? É muito difícil na provação louvar, abrir mão da própria dor e o adorar. Esse adorador já amanhece adorando, esse adorador já vem ficando esperando, esse adorador quando abre sua boca, faz em fé
Jesus só quer que você adore esta noite.